reflete necessariamente a opinião da 96 FM. A 96 FM apresenta Jornal da 6. Com Enio Cinedino, Gustavo Negreiros e Dinarte Assunção. Jornal da 6. Oferecimento Oxente Pizzaria, a melhor pizza de Natal, agora também chegando na Zona Norte. Rede Farma, a farmácia do menor preço em Natal. Roberto Freire, 1912. Vale do Pará, porcelanatos com 20% de desconto e em até 10 vezes sem juros. Florata Tirol, o mais novo empreendimento da Moura do B em Natal. Ligue para 4020-3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol. O Morada da Paz chegou à Zona Norte de Natal. Para mais informações, ligue 0800-123-4848. Morada da Paz Essencial, toda vida importa. Qualidade, praticidade e tradição, a madeira ideal para o seu projeto está aqui. Na Zona Norte e na Zona Sul, tem uma Belém Madeiras para você. Acesse nosso Instagram, @BelémMadeirasRN. E a Maratona do Sol Sicredi. Está chegando a maior corrida de rua do Nordeste. Vem viver, vem sentir, vem ser. Inscreva-se, meiadosol.com.br. Natal 6:04. Repita 96. 6:04. Operação da polícia tem o 04, filho de Bolsonaro, Jair Renan, como um dos alvos. Ministro do Supremo Tribunal Federal vota para liberar o consumo de 100 gramas de maconha. Senado aprova reajuste do salário mínimo e aumenta a faixa de isenção do imposto de renda. E o governo do Rio Grande do Norte bate recorde de arrecadação, mesmo após a queda na venda de combustíveis e redução no repasse do FPE. Boa noite, são 6:05, hoje é quinta-feira, 24 de agosto, está começando o Jornal das 6. Oxente Pizzaria, entrega mais rápida, agora também na Zona Norte. A Oxente Pizzaria tem promoção todos os dias. Nas sextas e sábados, as pizzas grandes saem no valor promocional de R$ 49,90. Os sabores calabresa, frango, catupiry, portuguesa, mussarela e marguerita. Já a pizza média sai por R$ 39,90. Consulte condições no WhatsApp 98899-3584. 98899-3584. Conheça nossas pizzarias, Avenida Mintas Barros 2135, Lagoa Nova e Avenida Maranguape 900. Oxente Pizzaria, a melhor pizza de Natal. Antes de dar um boa noite, fazer o registro da presença do senador Stevenson Valentim. Ele aceitou o meu convite. Veio para a inauguração do HRTM. Mas a gente tem que fazer justiça uma coisa. Na rede social da governadora Fátima Bezerra hoje à noite, ou hoje à tarde, ela cita que a emenda do senador Stevenson. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Boa noite, Enio, Dinarte, Gustavo, boa noite a todos. Seja bem-vindo. Obrigado. Quando convida, vem, né? Quando convida com antecedência, chego, desculpa o atraso, mas eu chego quase na hora. É isso aí. Olha, vamos abrir o Jornal das 6 de hoje falando da operação que mirou o influenciador e empresário Maciel Alves de Carvalho. Chegou a ter 10 registros de CPF. Maciel Carvalho foi preso na manhã desta quinta-feira em Brasília. A operação ganhou grande repercussão também, porque ela atingiu também o filho do Bolsonaro, o Jair Renan Bolsonaro, o chamado 04. Segundo a Polícia Civil, alguns documentos de Maciel apresentavam pequenas alterações dos nomes, outros na data de nascimento, e a informação consta em outro inquérito no qual Maciel responde, aberto após uma tentativa de fraude na sua carteira de motorista para esconder antecedentes criminais. Para obter novos registros, Maciel fazia pequenas alterações no próprio nome, na data de nascimento e no nome da mãe. Foi identificado ainda um cadastro usando o nome do seu filho. Boa noite, Gustavo Negreiros, Dinarte Assunção. Mais uma vez, boa noite ao senador Stevenson Valentim. Boa noite, Enio, Dinarte. Boa noite, senador Stevenson. Boa noite a você, amigo da 96 FM. A princípio, logo hoje de manhã, as primeiras notícias é que a Polícia Federal estava na casa do 04 e ele estava respondendo por um crime de estelionato. Eu disse, meu Deus do céu, que país nós estamos?
Isso é uma perseguição pura. Como é que a Polícia Federal está fazendo uma operação? Mas não, pessoal, não é a Polícia Federal, foi a Polícia Civil. É, esse menino aí, esse macho, o 04, ele é envolvido com gente ruim, gente que faz justamente isso. Pequenos registros, alterações. Pequenas alterações do RG. É traduzindo isso em bom português. Crime. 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 É, eu não posso dizer, eu não sei, se ele estava envolvido. Há uma diferença porque o Caba foi decretado a prisão preventiva. E com o 04, foi feito duas buscas e apreensão em dois endereços dele. Um em Brasília, na área nobre, e outro no balneário de Camboriú. Esse menino, esse rapaz, ele é folgado. Ele não tem profissão. Ele é filho de ex-presidente. Essa é a profissão dele. Ele já se envolveu. Ele já se envolveu até em games, o que é um perigo. Porque só pode se envolver com games quem é filho, assim, e não fazer nada e ganhar muito dinheiro, quem é filho de Lula. E aí não tem busca e apreensão. Que aquele rapaz que limpava merda de elefante lá no zoológico, que ganhava R$800 na época, e depois virou uma pessoa de grande sucesso no mundo tecnológico, que é a Oi, que é uma das maiores devedoras do BNDES, deu um rombo no povo brasileiro. A Oi comprou a empresa desse menino. Essa empresa tinha dois computadores, duas mesas e duas cadeiras. Foi 12 milhões, isso há não sei quantos anos atrás, no primeiro mandato lá do presidente Lula. Eu acho que era o segundo mandato de Lula. Mas isso aí, pessoal, as coisas do Lulinha não tem nada a ver com as coisas do 04. O fato é que o 04 vai ter que se explicar. Não tem foro privilegiado e anda com gente ruim. Esse menino, primeira coisa, ele estuda. Ele tem um trabalho, ele dá algum expediente, né? Porque para Balneário Camboriú, saiu uma pesquisa esse final de semana, que era o metro quadrado mais caro do Brasil. Eu vi um apartamento em Nápoles, um kitnet. Do Jorge Seife. Sim, mas com R$9.000, você não faz absolutamente nada em Balneário de Camboriú. Eu vi um muquifo, senador, lá esse final de semana, de 30 e poucos metros quadrados, que custa R$1.500.000. E assim, não era nem um muquifo reformado. Tinha uma cama velha, aquele negócio, micro-ondazinho, e pronto. Então, assim, esse menino tem que trabalhar. Com R$9.000, com R$9.000 você vive bem em Natal. Mas em Balneário Camboriú você não consegue nem alugar um kitnet. Essa é a realidade. E esse menino trabalha, o senador, como é? Seife, Jorge Seife. Jorge Seife. Dinagem Assunção. Nunca vi não lá no Senado. Meus amigos, eu vou lembrar aqui a história de que na semana passada eu fui convidado para o Rio com as despesas pagas por um parceiro comercial. É porque ele é bonzinho? É porque ele acha minha cutis boa, linda? Não. Porque não existe almoço grátis, né? Ele queria algo, né? Queria maciar a carne. Aí, esses filhos desses presidentes, eles costumam botar os pais em enrascadas. O Lulinha, eu lembro que no caso da Game Corp, o caso terminou arquivado por tudo que já aconteceu com relação a Lava Jato. Mas esse rapaz, o 04, ele protagonizou uma espécie de, até talvez, epifania. Assim, de repente, descobriram que ele tinha um grande talento também para jogos. E grandes prestadoras de serviço começaram a contratá-lo, né, a fazer parceria com ele. Claro que não tinha nada a ver com o fato de ele ser filho do presidente da República e de repente o talento dele apareceu, né, para ser irônico. O fato é que se nem o pai dele, o pai Bolsonaro, se o pai disse o que disse, e o que foi que o pai disse? O pai disse assim, eu não sei se ele está certo ou se ele está errado. Se o pai disse isso sobre o filho, quem sou eu para dizer que ele está certo? Se o pai disse que talvez, não sei, peço a Deus que ele esteja certo. Ele está pedindo a Deus para o filho estar certo, é porque o negócio é mais perigoso do que aparenta. Eu vou chamar a atenção aqui para, como está no texto, né, que Gustavo riu, as pequenas alterações. As pequenas alterações. Gente, uma pequena alteração na CNH é um crime. O hacker não, que eu acho uma ofensa ao hacker. Eu acho uma ofensa a hackers chamar o Delgatti de hacker. O Delgatti é um estelionatário.
O estelionatário foi condenado a 20 anos de prisão, agora em primeiro grau, por causa de pequenas falhas, porque ele invadiu uma continha, foi só uma continha no instante. Então, assim, não é... A relação do brasileiro com o diminutivo é muito nociva, né? Aí você veja pelos crimes. Rachadinha. Ah, essa é uma rachadinha. Não erra, não é. É sempre um esquema de milhões. É sempre um esquema que, quando você soma, tem um prejuízo para o erário. E aqui, no caso do Jair Renan, para mim, a coisa mais significativa é que, como o Gustavo mencionou, quem está conduzindo isso é a Polícia Civil do DF, o que indica que o negócio aí... E as acusações são coisa assim... É rasteira, estelionato, falsidade ideológica, sabe? Mas Ednardo, é o ladrão de galinha. E é o que mais me impressiona nessa situação que a gente vem passando é o seguinte: é como o PT tem metodologia, que Ednardo falou aí, rachadinha, mas a gente teve o Mensalão e o Petrolão, e eles são no aumentativo que pelo tamanho. No aumentativo, pois é. É pelo tamanho, que quase quebraram a Petrobras na época. Então não foi um negócio pequeno, não. É diferente de um joguinho de videogame, de uma joiazinha. A gente está passando por uma crise, e na arte hoje está faltando óleo diesel em vários estados. Está com falta de óleo diesel e a gente está falando das joias. E é essa a razão. Nós tivemos 25% de aumento no óleo diesel semana passada. Nós vamos ter que ter mais aumento aí, em torno de 8%. Mas no óleo diesel, nesses próximos dias, vai ter segunda ou terça-feira esse aumento, porque a Petrobras não tem mais como se sustentar. E a gente, obviamente, vamos discutir, tá entendendo? Essa coisa da joia. E agora a gente tem um trombadinha pequenininho, o 04, que é o trombadinha, pessoal, que infelizmente está envolvido com pequenas alterações de cadastro, só isso. Pequenas alterações na CNH, né? Rapaz, é tão fuleiro que o cabo é 171. Eu digo isso porque esse é a linguajar do bandido, que o bandido, eu sempre digo, quando você vê alguém falando com código, é código tal, você pode ter certeza, não é advogado, é bandidinho, que decora tudo, mas já é verdadeiro 171. Só para o nosso ouvinte entender, o alvo é o empresário Maciel Alves de Carvalho. Não, o alvo são todos. Não, eu sei. Mas a matéria é em cima do influenciador, empresário Maciel Alves de Carvalho. Ainda tem essa parte. Ele é o chefe. Ainda tem essa parte, que é influenciador. Aí respingou no 04. É, o aviãozinho. Assim, respingar é quando... O que me chama a atenção nesse caso, eu lembro de novo do que você trouxe aqui. Eu tô falando isso que a gente começou a matéria falando do empresário Maciel, e aí... Mas ele não tem importância nenhuma, eu né? Eu sei. Eu tô logo lembrando. Depois a gente entrou no 04. Eu tô lembrando. Ou seja, o 04 faz parte dessa suposta quadrilha. Eu tô lembrando do que você disse aqui, o bastidor que você trouxe sobre Henrique Alves e ter encontrado Henrique Alves numa missa. E ele disse: conheço o Bolsonaro, ele não é do baixo clero. Ele é baixíssimo clero. E, gente, eu preciso dizer a vocês assim: que o modelo, ele é apenas reproduzido. Tudo que os filhos fizeram. Com relação a gabinete, com relação a desvio de salários de funcionários, já tinha um esquema desse no gabinete do então deputado Jair Bolsonaro. Eu acho que, mais uma vez, a direita brasileira tem uma chance de reposicionar o que quer de liderança. Porque esse tipo de gente que é canalha, isso é uma canalice, não pode inspirar a ser liderança de ninguém, ainda mais uma ala do movimento político brasileiro que se estruturou em torno do tema anticorrupção, de ser contra a corrupção. Não dá para tolerar que esses personagens frequentem esse tipo de noticiário se existe aí uma intransigência contra a corrupção. A polícia, só para complementar aqui, a Polícia Federal, ela avançou na análise de dados de celulares apreendidos com o entorno do ex-presidente Jair Bolsonaro. E investigadores relataram para a jornalista Ana Flor, do Globo, que o seguinte: a partir de agora vão direcionar o foco em dispositivos de duas figuras do círculo íntimo do ex-presidente Jair Bolsonaro. Círculo íntimo é complicado. Frederico Assef e Jair Renan, é o 04, né?
A avaliação é que os celulares de Wassef, Jair Renan podem ampliar e dar novos rumos às investigações que já são conduzidas pela PF. O advogado da família Bolsonaro, Frederico Wassef, foi o alvo de busca e apreensão na última semana e ele é investigado por suposta participação no esquema de venda e recompra de relógios recebidos por Bolsonaro em viagens oficiais pela presidência. Olha, falar em Henrique Eduardo Alves, ele hoje teve alta médica, ele submeteu uma cirurgia, teve que colocar uma prótese no quadril, que ele vinha sofrendo dores. Dores terríveis. Terríveis, né? E ele passou por uma cirurgia bem complexa, mas que foi um sucesso. Henrique teve alta, eu acho que ele submeteu essa cirurgia no dia 8 de agosto. Então teve alta, só para você ver o tamanho dessa cirurgia. Henrique está bem, ele disse que teve grandes dificuldades na campanha de se locomover, tinha dores terríveis e aí colocou essa prótese lá no hospital lá em São Paulo. Ainda só para comentar aqui, e-mails dos ex-ajudantes de ordem de Jair Bolsonaro mostram que o 04, o filho mais novo do Jair Bolsonaro, mais novo não, porque tem a filha dele, né? Tem a boizinha. Mas o filho 04 do presidente Jair Bolsonaro, o Jair Renan, retirou presentes do arquivo da presidência da República em 12 de julho do ano passado. A mensagem detalhando a entrega dos presentes para Renan foi publicada em matéria da coluna do Guilherme Amado, do Metrópolis, em 11 de agosto. Os e-mails estão entre os documentos enviados para a CPI dos atos golpistas. Segundo o G1, a polícia, e seja outra notícia, segundo o G1, a Polícia Federal avançou na análise de dados dos celulares apreendidos. Ah, exatamente, eu acabei lendo. Então, Ciro Marques está ali com cara de paisagem. Realmente, Ciro, eu me antecipei e li o que estava na sequência. É isso, olha, aí. Mas só em relação a isso, observe como é engraçado. Isso está ligado à CPI dos atos golpistas. Não tem nada a ver uma coisa com outra, presente com essa situação. E é muito, essas investigações que está tendo com o Bolsonaro, querem pegar de todo jeito e vão pegar. Vou pegar como? É igual ao Capone. O Capone era um grande gangster americano na década de 20 do século passado e ninguém conseguia pegar. Ninguém conseguia pegar. Ele tinha todo tipo de tráfico de bebida, que na época era proibido, uma série de coisas. Mas ele sonegou um imposto de nada. E Al Capone foi preso por sonegação. Vai ser. Bolsonaro vai ser preso ou vai ser condenado, ele e os filhos, por galinhas, né? Por coisa pequena. Coisa pequena. O bom dos presentes é que acabou a indignação. Ninguém quer mais nem falar de presente. Por quê? Porque descobriram um menino lá que tem um candidato com só quatro dedos. Né? Ele fez assim e tinha lá um relógio. Um relógio que ele ganhou na época que era presidente da República. Está com ele. E ninguém sabe do resto. Ninguém sabe onde estão os 11 containers. Né? Que fim levaram, o que é que tinha dentro. Ninguém sabe de joias, nada. Então, se for escascaviar, então vamos botar tudo para debaixo do tapete e vamos tentar outra coisa. E vão achar, porque o Bolsonaro e esse menino dele, eles trabalham nesse varejinho. O outro é mais inteligente. Por falar nisso, os advogados do Bolsonaro querem as joias de volta para o Bolsonaro. Mas aí foi jogado. Os advogados de Jair Bolsonaro vão pedir de volta as joias que foram entregues ao Tribunal de Contas da União em março passado. No entendimento da defesa do ex-presidente, os objetos pertencem ao ex-presidente e, por isso, devem voltar à sua posse. Abre aspas. As joias foram entregues ao TCU há alguns meses, por iniciativa da defesa, para demonstrar que jamais houve a intenção de Bolsonaro de se apropriar de algo que não lhe pertencia. Fecha aspas, diz o advogado Paulo Cunha Bueno. Mas é interessante essa história. É o quê? Uma estratégia para confundir. Não, não é não, pessoal. É porque no Código Penal já procuraram e não existe esse crime dessa apropriação de joias. Não há... E aí teve o caso de Lula. Você está entendendo? Então, assim, qual é a estratégia aí? O advogado vai pedir, o TCU já disse, através de Mônica Bergamo, que não vai devolver, né? Aí tem o discurso. Então, vai ter que entregar aquele de 80 mil. O Lula. O Mido? Piaget. Então, tem que entregar. Então, na verdade... eu concordo, Dart. É uma estratégia de deixar o ambiente conturbado. Por quê? Porque o outro, que não é ladrão de galinha, aí a gente tem que ser justo.
O outro é o inocente, coitado, que ficou preso lá um tempão. Apareceu as coisas no sítio dele. A Aldebrecht comprava para o sítio dele, ele não sabia. A OAS disse, então, é um apartamento. Eu não sabia. E aí foram pegando um arrumo de dinheiro da Petrobras e ele não sabia. E finalmente, qual é a estratégia? O recurso. Dependendo do recurso a ser apresentado, o caso tem que ir para a primeira instância. Se for uma ação ordinária, quem julga é um juiz de primeiro grau. A primeira coisa que você vai observar é, você vai ter no noticiário, Bolsonaro pede, defesa de Bolsonaro pede as joias. Aí você que está acompanhando o caso e vê há tempo que as joias, que ele está complicado por causa de joias, pensa, mas peraí, as joias é dele ou não? Estou sem entender mais nada. Ele não estava sendo perseguido porque as joias não eram dele, e agora estão pedindo de volta. Aí, vamos supor que uma ação ordinária obrigue esse pedido em especial, aí para o primeiro grau. Vai ser redistribuído aí para algum juiz no Brasil. Aí o juiz vai dizer assim, essas joias, determine-se a devolução das joias ao patrimônio do presidente que se enquadra naqueles casos do TCU, que ele tem que manter como... Aí vamos ter a notícia. Justiça determina a volta das joias ao presidente... Gente, então, assim, tudo isso, na minha opinião, é claríssimo que é uma estratégia de comunicação. De comunicação, para passar para o público a confusão, porque isso é o que está pegando o Bolsonaro nesse momento. A ideia de que ele se apropriou de patrimônio público e ele tem que combater isso o quanto antes. Essa próxima notícia, o Supremo Tribunal Federal retomou o julgamento sobre a droga para consumo pessoal. E para quem pensava que aquela situação de 60 gramas já era absurda, o ministro Luiz Roberto Barroso voltou com a ideia ainda mais polêmica. Ele defende 100 gramas. Vamos assistir a um trecho da fala de Barroso, apresentada hoje no plenário do Supremo Tribunal Federal. A proposta do meu voto era 100 gramas. Porque com isso... Sem com C. 100 gramas. E a minha ideia era basicamente, e com isso nós eliminaríamos as reiteradas prisões de réus primários e de bons antecedentes nas comunidades carentes brasileiras, que eu considero uma péssima política de combate às drogas. Eu acho e tenho certeza que todos nós aqui achamos que as drogas ilícitas são uma coisa ruim e que, portanto, nós devemos trabalhar para evitar o consumo de drogas. Vou deixar claro que a posição do Supremo, ao tentar encontrar um caminho para lidar com esse problema, não é de apoio ao consumo de drogas, antes pelo contrário. Nós estamos pensando a melhor forma de enfrentar. Senador, deixa eu invocar aqui o nosso convidado, o senador Stevenson Valentim. Além da imunidade, ele tem experiência. O que é que o senhor achou da fala do Barroso? Faz de conta que o senhor está no plenário do Senado. Não, eu não tenho esse medo, não. O STF não me põe medo, não. Não tem um processo lá, não. Eles não conseguem me atingir, não. A própria fala do Barroso já mostra o contraditório dele. É confuso. Ele deve ter feito uso, só pode. Porque como é que ele diz que quer liberar 100 gramas, mas que não admite que o brasileiro seja usuário de droga? Ou seja, a gente deveria partir para um outro campo. Eu vejo lá no Senado Federal a inércia, porque isso vai fazer já algum tempo que está sendo discutido. Isso não é de agora, não. Isso está vindo já de uma votação. 8 anos é que tem essa ação no Supremo. Que está tendo essa discussão e outras mais. O STF, ele apita em tudo, né? Quantidade de vacina, o marco temporal, e tudo ele diz o que tem que ser feito. E o Senado, praticamente, e o Congresso, fica ali como um coadjuvante, segundo plano. Eu vejo, Enio, os senadores subir na tribuna, defender a família, dizer que não é para usar droga, esse mesmo discurso que o Barroso fez aí. O STF, deixar claro, a gente não é favorável, não, mas a gente está liberando, viu? A gente está descriminalizando. É só 100 gramas, não é pouca coisa, não. Imagina você pegar 100 gramas de maconha. Você coloca num saco 100 gramas de maconha, eu acho que o Dinarte que tem prática, eu tenho prática porque eu aprendi muito. Eu aprendi muita maconha. Então, quando você esfarela ela,
100 gramas é muita coisa, viu? Dá um travesseiro de maconha. Dá para você dormir em cima dele. Então, ele não tem a noção do... Essa quantidade mesmo, 100 gramas de maconha... Tem. Quem fuma maconha sabe. Quem fuma maconha sabe. Uma pedrinha de crack daquele tamanhozinho. Daqui a pouco vai... Daqui a pouco esse país... Vai aqui parar, porque o advogado, quando tiver uma apreensão... Não, porque eu já fiquei... 80 gramas de cocaína... É porque, na realidade, eu já fiquei surpreso quando a gente, quando a gente exibiu aquele vídeo de um cara mostrando o que era 60... Não era maconha, mas era algo parecido com maconha. Com o mesmo peso. Mostrou, quando ele mostrou o que é 60 gramas, eu já fiquei estupefato. Você imagina 100... Aí você disse que 100 dá para fazer um travesseirinho de maconha. Dá, mas o grande lance disso aí é o seguinte. Vamos dizer que Dinarte, ele ande com 100 gramas. E Dinarte começa a vender essas 10 gramas para Gustavo, 10 gramas para Chips, 10 gramas para todo mundo. Qual é a penalidade? Se Dinarte for pego, comercializando, ele vai estar lá com 100 gramas. Daqui a pouco Dinarte vai ter 80, vai ter 70, vai ter 60. Então, eles não discutem isso. O tipo de comércio que pode ser feito também com isso. Entendeu? Então, ele usa o argumento de desencarcerar os inocentes que foram pegos ali com a quantidade, com bons antecedentes. Eles colocam em estatística que não é real, que só o negro que vai preso, o pessoal favelado, não é assim. A gente está assistindo hoje uma mudança, os traficantes estão morando em condomínio fechado, não é mais aquele que mora dentro da favela, entendeu? Então, Enio, a minha opinião em relação ao STF, o presidente do Senado já falou, todos os senadores já comentaram, mas não agem. Porque isso seria uma matéria do Senado Federal? É legislativo. Isso primeiro tem que perguntar à população brasileira. A população brasileira, eu não estou falando que ela é direita, conservadora, não. Mas ela tem noção de que a droga faz mal para a saúde de qualquer um. Entendeu? E isso não precisa ser de esquerda e nem de direita, não. Só concorda que a droga é boa, quem é o usuário. Por que que eu digo isso? Porque ontem passou... Ou quem vende. Ou quem vende ou quem se beneficia dela. Isso estão preparando o ambiente, Enio, justamente para o comércio bilionário, que é o consumo de entorpecente, como está acontecendo nos Estados Unidos. A gente está assistindo coisas aterrorizantes que acontecem nos Estados Unidos devido à liberação, o início da liberação lá atrás da droga. Senador, mas peraí, o senhor acha que um ministro desse, ao proferir um voto desse, ele está pensando no comércio? Claro. A primeira coisa é descriminalizar, sem dizer como é que a pessoa vai obter essa droga. Ninguém diz como é que ele vai obter 100 gramas. Como é que ele vai obter 100 gramas? Não, ele vai plantar. Vai ser permitido plantar. Daqui a pouco é o direito individual seu. Começou com medicação, você pode plantar em casa até quantas mudas, mulher... Olha como vem sendo colocado devagarinho. E é exatamente essa pergunta que não quer calar, que o senador fez e que eu também questionei aqui. Vamos imaginar que seja permitido você consumir 20 gramas, 30, 40, 50, 60 ou até 100. Você vai comprar a quem? Num supermercado? Como é que você vai obter isso? Numa farmácia? Como é que você vai obter isso? Através do crime. Um traficante. Não. A situação é a seguinte. Aí vai vir a liberação para você plantar. Aí quando você tiver a liberação para você plantar, já não é mais crime portar 100 gramas de maconha e vai ficar normal dentro da sociedade. E não vai ter como frear isso aí, vira um comércio. Aí mais um passo à frente é legalizar esse comércio. Não, mas o que eu acho pior na situação é que o advogado, quando for defender uma apreensão de 80 gramas de cocaína, ou de crack, ou de êxtase, ou do que for, ele vai aqui parar que a maconha é uma droga, e vai ter a liberação também para essa turma. Com relação, só pra, depois para passar para a Dinarte Assunção, o Gilmar... Gilmar Mendes, ele mudou, ele é relator da ação no Supremo Tribunal Federal, ele mudou o voto dele, tá? Ele mudou o entendimento do primeiro voto, e ele agora votou só para descriminalizar porte apenas de maconha. É porque ele tinha mudado geral. Ele tinha mudado geral, ele tinha liberado geral. Fala, Dinarte. Não, mas eu não sei se você vai concordar comigo. Como tem uma resistência no nosso país a drogas, ele não vai liberar tudo de uma vez. É dessa forma, começa dessa forma, introduzindo. Sim, lentamente. Começando. Lentamente. Estou só começando. Eu confesso a vocês que eu não prestei atenção na comparação que você fez, que estão aqui reclamando, porque eu não prestei mesmo atenção, porque eu fiquei ainda chocado com o que eu vi.
eu estava aqui absurdo. Nas comunidades, o voto do Barroso, eu fiquei chocado por isso, porque o voto do Barroso, ele disse que é para evitar que pessoas de menor potencial, né? Pobre da favela. Na favela, seja preso. Nas comunidades, iniciativas como as dos Narcóticos Anônimos, os traficantes permitem que subam os morros. Pode vir, a gente quer que vocês venham aqui para conscientizar. Os traficantes de drogas, os donos do crime no local, permitem que iniciativa de combate a drogas se instale lá para conscientizar, os traficantes. Quando eu escuto um ministro do Supremo Tribunal Federal dar o voto que ele deu, eu não posso deixar de considerar, sabe, assim, que é um incentivo sim, gente. Eu tive uma overdose com 10 gramas de cocaína. Com 100 gramas faz um estrago. Se faz um estrago com 100 gramas. Com 100 gramas você vende, você usa, você faz o que você quiser com 100 gramas. 100 gramas eu penso logo em comprar mussarela, que eu acho muito. Dá 100 gramas de mussarela. É muito. É muita droga. Existem meios de combater, de livrar, sabe, de essa política de criminalizar o pobre. Eu concordo com o Barroso nisso. O Brasil, as cadeias estão lotadas de pobres, mas não é porque existe uma perseguição. É porque o sistema está concebido para proteger quem tem poder. E é isso que o Supremo não quer enfrentar, porque ele faz parte dessa estrutura. Ele faz parte da estrutura que protege quem pode e desprotege quem não pode. Essa medida, ela pode até ajudar a livrar pobre da cadeia, mas passa a mensagem que o Judiciário, a Suprema Corte do Brasil, acha tão legal que virou troça no julgamento, virou riso. É sem com C ou sem com S. E quando eu vejo isso, que eu não sei se é uma esquete da Porta dos Fundos, mas eu vejo que é o plenário do Supremo Tribunal Federal, eu fico chocado, porque assim, bate num lugar muito sensível em mim e eu não tenho palavras assim. Só pra dizer. É só, muito chocante. Só para atualizar o nosso ouvinte e telespectador, a ministra Rosa Weber, presidente do Supremo Tribunal Federal, ela votou hoje para descriminalizar o porte da maconha para uso pessoal. Prestes a se aposentar, Rosa Weber antecipou o voto. Mas o ministro André Mendonça pediu vista, tá, Tempo? Pediu vista, e aí o Zanin foi contra. E suspendeu o julgamento, tá? Então o julgamento está suspenso. 6-0? Não, 5-1. Porque o ministro André Mendonça pediu vista. Então está 5-1. Antes do voto de Rosa, o ministro Cristiano Zanin, indicado pelo presidente Lula, votou para manter a criminalização do porte de armas, fixando como critério para separar o porte do tráfico a posse de 25 gramas ou seis plantas fêmeas de maconha. Isso é um preconceito! Ah, o placar está 5-1. Isso é um preconceito! É fêmea! Eu não o placar está 5-1, tá? Dessa coisa de substância... A planta fêmea. Não, e outra coisa, tem uma coisa. Senador Stevenson, ele foi policial. Antes de ser senador, ele foi tenente e foi capitão. O senhor já fez várias apreensões. Uhum. Né? Aí vai ter que andar com a balança? Como é isso? Pois é. Dentro da viatura. Ter uma balança? Deixa eu só dar o placar aqui, tá? Tá 5-1, tá? A favor de que a posse de maconha para uso pessoal não seja crime. Vamos lá. Menos esperava sair um voto, né? Favor. Mas o Zanin, ele vai ser o ídolo da direita brasileira. Você pode ter certeza dentro do Supremo Tribunal Federal. Zanin é um cara extremamente competente, preparado. Os motivos que levaram ele para lá são obscuros. Os mais obscuros do mundo. Mas ele estava desempenhando a função dele. Qualquer advogado comunzinho aqui de Natal que entrar 8 vezes com o mesmo recurso vai levar uma multa tão violenta do judiciário. Ele não levou, que é isso que o Didato falou, né? Que a justiça, o Supremo, acaba sendo para uma casta, para gente que pode entrar 8 vezes com o mesmo recurso, como o Zanin já entrou com o atual presidente Lula,
Mas é basicamente isso. Agora, eu queria saber, senador, como é que faz a apreensão? Como é que seria isso? Era isso que eu ia dizer, Dinarte. O que o Barroso disse, e disse de forma até mesmo, acho que talvez ele não conheça, o nascente do problema que é a droga no Brasil, na favela, aquele garoto que foi pego com aquela grama, ele não era o usuário. Ele estaria ali sendo o aviãozinho, estaria traficando. De forma fracionada, mas traficando. Então, a pena que ele está levando não é pelo porte que ele está tendo da droga. É pela função que ele tem. É pelo que o comércio que ele está fazendo com a droga que ele tem. Que agora, com a descriminalização, ele vai poder fazer o comércio tranquilo. Esse é o raciocínio. O que ninguém enxerga. Mas o que é que está acontecendo? Temas como esse, importantes, que está sendo discutido no STF, ele muitas vezes passa despercebido na sociedade, está passando despercebido, por quê? Porque ninguém está dando atenção. Está dando atenção ao retardado mental do 04, do Renanzinho, desse povo, que sinceramente esqueça esse negócio, porque ele está tirando atenção de realmente assuntos importantes que deveria estar tendo atenção, está tendo foco. Por que eu digo isso? Porque a senhora mãe, a senhora pai, professor, qualquer um que não concorda com isso vai ter que conviver, não já basta a gente ter em ambientes a pessoa usando, fazendo uso de certas substâncias, que a gente fica constrangido. Certas coisas que acontecem no nosso país, hoje o constrangimento é de quem não o faz, e não de quem está fazendo. Então, futuramente, não vai ter mais limite para isso. Então, se vai ser descriminalizado, se não tem mais porte, não vai ser mais o crime, porque você for pego portando, você não é preso, não. Você vai pagar uma pena alternativa, vai fazer um serviço comunitário. Tudo isso começou lá atrás, quando o cara foi pego dentro do presídio com droga. E o juiz lá pagou, aí foi para o STF, a Defensoria Pública do Estado do Rio de São Paulo. A Defensoria do Estado de São Paulo, a Defensoria Pública tem essa mania. Entrou contra os manicômios, já ele tem essa expertise de entrar no STF contra algumas coisas, acabando com os manicômios. A gente entrou com a ação para ver se paralisava isso aí. Ah, eu sou a favor dos manicômios? Não, mas eu também não sou a favor de abrir da forma que ia abrir, da forma que foi feito. Entendeu? Por isso que tem que ser paralisado. Então, esse problema ainda tem que ser enxergado pela população, porque se for questionado para qualquer um que está me assistindo, que está me ouvindo, ninguém vai querer. Porque o seu filho vai chegar em casa com 100 gramas de maconha e você não vai poder fazer nada. Porque, infelizmente, o STF está dando um péssimo exemplo e vem com um discurso, como o Barroso está dizendo, que não é a favor das drogas. Se você não é a favor, então tem que aumentar a pena. Tem que endurecer a pena. Se você não é a favor, você tem que arranjar um meio de desintoxicar as pessoas que estão intoxicadas. Oi, senador, como você pode convencer um adolescente, um homem, ou um jovem de 18 anos, 19 anos ou 17, que trabalha no mês para você ganhar R$1.300 líquido, aí tem com R$1.300 você compra um tênis da Nike, né? Até é um tênis da Nike ou da Adidas. E você pode ganhar esses R$1.300 em 10 minutos. Você está vendo a diferença? Aí, quando você tem 40 anos, 30 anos ou 50 anos, você diz: olha, realmente, mas eu trabalhando 30 dias para ganhar R$1.300 é lícito. Mas 10 minutos. Eu consigo imaginar, não? Sabe o que, Dinar, Tênio, população que está assistindo? Os eventos promovidos com a maconha. Futuramente vai ser assim. Porque não vai ser mais crime? Não vai ser mais problema? Leva sua maconha. Não, vai estar lá numa praça, o seu filho, você andando com o seu pet, está lá a galera e vai dizer: não, eu tô na minha aqui, quem o incomodado que saia. Isso já acontece hoje em dia. O que vai acontecer agora é que eles vão ser em nenhum momento importunados. Quer dizer que não vai ter mais a marcha pela legalização da maconha, vai ser a marcha da maconha. Ah, já é a marcha da maconha, já é isso. Cada um vai lá com suas 60 gramas ou até 100 gramas do Barroso, né? No caso, com uma pochetezinha e aí consumindo. Não vai ser a marcha pela legalização da maconha, vai ser a marcha da maconha. Não é pochete não, você pode levar da sua mochila, que da pochete não vai caber não. Se for o Barroso, vai ser uma mochila. Uma mochila. É verdade. Só concluindo... Mas o exemplo do Supremo é muito semelhante ao que... Todos os governadores de São Paulo tentaram fazer já e não conseguiram, que é desmobilizar a Cracolândia. Ninguém consegue, porque aquilo ali não é uma questão de segurança pública, é de saúde pública. Aquele é um problema de saúde pública. O enfrentamento com a violência não vai resolver. Aí manda a polícia, desmobiliza, tira aqui, tira acolá. Não resolve, porque enquanto não for tratado
como uma questão sistêmica, e aí o Supremo está fazendo isso, está tomando uma decisão que incentiva, e eu preciso trazer para vocês uma coisa, quando você chega numa reunião de narcóticos anônimos, tem um quadro bem grande, bem grandão, com uma lista de evites e uma lista de procure, evite fazer isso, procure fazer aquilo. No meio do quadro, bem grande, tá bem grande assim escrito, assim, ó, álcool e maconha são drogas. Por quê? Por que que tem isso bem grande, destacado? Porque a maioria das pessoas que terminam com problemas com drogas, elas passam por esses dois. Antes de escalar o negócio, elas passam por esses dois. Porque esses dois são minimizados. Os riscos são minimizados. Os riscos são tratados no diminutivo. É um bequezinho. Inácio, é uma maconhazinha. Um promotor que trabalha na área do crime, de drogas, né? Ele está me passando que um cigarro de maconha tem de 0,7 a 1 grama. Um cigarro de maconha tem de 0,7 a 1 grama. Então, no mínimo 100 gramas seriam 100 cigarros. Sem cigarro. Ou seja, eu sou um consumidorzinho, só para o meu uso eu tenho aqui 6 cigarros, sem baseado de maconha. É uma mensagem muito triste, eu acho que é um dia muito triste esse. Olha, o plenário aprovou ontem, em votação simbólica, o projeto de lei que passa a exigir a apresentação de exame toxicológico com resultado negativo para autorização de posse ou porte de armas de fogo. Foi isso mesmo, senador? Foi. Projeto meu, 3113, 2019, relatado. Pode dizer número. É o que você é acostumado com esse negócio de tratar com bandido. Tá, é esqueça número. É o hábito. É um projeto seu. Porque no minuto que a gente está conversando ali com o senador, a gente tem que lembrar os PLs na camisa. Aí é um projeto seu. Isso, é um projeto de autoria minha que foi relatado pelo senador Otto Alencar, da Bahia, que é a lei do PSD esquerda, apoiador do governo de esquerda. O que surpreendeu nesse projeto foi que quando eu fiz em 2020, se não me falha a memória, quando estava bem no auge da política de armamentista aqui no nosso país, e eu dizia que eu não era contra, que deveria ser entregue o direito de portar ou de ter a posse de arma de fogo quem fosse com responsabilidade, tivesse responsabilidade, e um dos itens dos critérios seria o exame toxicológico de forma randômica também. O que que é? Que é randômico, hein? É aquela esporádica, aquela que vem aleatória. É aquela que você é chamado dentro de um prazo para fazer o teste. Ora, se você para dirigir caminhão, você faz exame. Aí alguém fala assim, deveria ter exame para tudo. Concordo, deveria. Deveria ter exame para tudo, em concurso público, em universidades, em escolas públicas, deveria. Por quê? Porque se a gente não fizer isso, não fiscalizar, o que vai acontecer? Olha como é que as coisas acontecem ao mesmo tempo, Enio. O STF liberando, descriminalizando o porte da droga até 100 gramas. E do outro lado, a gente colocando um projeto de lei de toxicológico para poder usar a arma de fogo. No momento que você descriminaliza o porte da droga, você vai usar a droga aqui, com a arma na cintura, você vai cheirar a cocaína. E o que me surpreendeu foi que dois senadores da direita levantaram a mão ontem, né? Pedindo ali que não estava aprovando o Flávio Bolsonaro e o Cleitinho. Me surpreendeu. Por quê? Porque semanas antes subiam na tribuna para falar justamente da política, dos métodos que o STF tá liberando, a descriminalização da maconha. Então ficou contraditório, pelo menos eu não entendi o porquê que levantaram a mão. Mas é um projeto que não é ruim, eu não tiro o direito de ninguém ter o porte de arma, ter a posse de arma. Agora a gente só pega o seguinte, que a pessoa que é contra, ela vai ter que submeter, se você quiser ter uma arma, submete ao exame toxicológico, que não é caro. O argumento do senador Flávio, ele falou para mim que ia ser burocrático e mais caro. Quanto custa uma 9mm hoje? Quanto custa uma pistola? Uma Glock? Quanto custa um exame desse? O senhor tem ideia? Eu faço. Hoje lá não vou fazer propaganda da clínica Paulo Gugel, não. Mas eu pago R$100. Pronto. Você vai lá, tira um pedaço do pelo, bota no saquinho, zipa e leva. Vai e descobre em janela aberta, bem grande, lá 6 meses para trás, qual tipo de droga que você usou. Maconha, crack, cocaína, qualquer uma dessas substâncias. Eu faço isso periodicamente. Por que você faz isso? Você não se confia daí? Não, porque o pessoal coloca uma pecha, coloca uma fama no político, ainda mais em mim, que eu uso droga,
que é homossexual, que, aí eu tenho que me defender toda hora. Então eu deixo todos os exames já guardados, postos, tudinho. Tem que estar me defendendo toda hora. O senhor é homossexual? O senhor é homossexual? Não, não sou. Mas eu não tenho nada contra. Entendeu? Não tenho nada contra. Sobre o projeto de lei, ele estava paralisado, Dinarte. Ele estava paralisado, Dinarte. Dinarte já teve uma crise ali. Calma. Ele estava paralisado. Eu estava vendo a hora ele dizer, até tem amigos que são. Já ia lascar. Não, eu não estou nem aí para quem faça com as suas individualidades, não. Agora, droga, eu acho que deveria ter um limite, porque você, principalmente para o jovem, ele não tem noção. Sobretudo. Principalmente para o jovem, porque ele acha que pode controlar. Que ele pode controlar, que ele pode fumar um cigarro e dizer que só fuma um, que é o recreativo. Isso não existe, gente, é dependência química. Quem sofre com dependência química sabe o que, que é. Tem gente que não para de comer carboidrato, comer açúcar. Por quê? Porque dá prazer. Eu tomo Coca-Zero 4 horas da manhã. Aí eu gosto de abrir a lata. Aí já dou a cheirada na Coca-Zero. Meu Deus, essa cheira Coca-Zero. Não, mas Coca-Cola. Só para encerrar, Enio, a vantagem de estar na mesa diretora é essa. Que o projeto estava paralisado. Aí eu conversei. Isso é a função do líder. Que eu estou assumindo agora a função também de líder do Podemos, né? Por enquanto. Você vai ficar no Podemos? Não está certo ainda, não. E como é que você vai assumir a liderança? Porque o Uriel Visto não tá conseguindo. Não está conseguindo manter. Ele chegou, conversou comigo e disse que a interlocução seria comigo agora. Porque eu tenho essa facilidade de falar com... Sabe o que eu soube hoje? Que o senador Rogério Marinho, se você sair como candidato à sucessão de Fátima Bezerra, se candidatar ao governo, ele apoia você. E vice-versa. A mesma situação, já conversei com o Rogério Marinho. Pelo menos um pouco de maturidade na oposição contra o PT. Porque Rogério e Álvaro estão fazendo negócio, mas pelo menos o senhor e o Rogério estão alinhados. Não, eu tenho a consciência de que se fragmentar muito, realmente eles estão mais unidos e eles conquistam esse espaço. E acontece exatamente o mesmo cenário que aconteceu na reeleição de Fátima. Quer dizer, há essa suposta oposição ao governo de Fátima, toda fragmentada, só conseguiu se rejuntar, faltando cinco minutos para a eleição, e aí aconteceu o que aconteceu. Eu carrego a consciência de ter contribuído para a vitória de Fátima. Sinceramente, eu tenho esses pesadelos toda noite de ter contribuído para a Fátima ter vencido. O senhor acredita que se o senhor tivesse se empenhado mais na campanha... Eu acredito se eu tivesse visto esse filme... Antes, no futuro, se tivesse voltado, eu teria feito diferente. Uhum. Por falar em pesadelos... Só um parênteses. O senhor deu uma entrevista a Bruno Giovanni. Eu não sei, não lembro se foi na sexta... Na véspera. Ou se foi na quinta-feira, antes da eleição, do primeiro turno. E o senhor estava sentado aí no programa do BG, e o senhor resolveu chutar o restinho dos eleitores que o senhor tinha. E aí o senhor tirou em terceiro lugar... Por causa daquela entrevista, é muito claro. Eu estou relembrando ao nosso ouvinte, porque ele disse que era contra Bolsonaro, que era contra... Não, como foi? O Bruno perguntou se quem eu iria votar, né? Eu disse que votaria nulo, que seria uma opção. E é uma opção. Está lá na urna. Branco, nulo, está lá. Mas naquele momento foi muito ruim para o senhor. Mas vamos concordar, se Bolsonaro fosse candidato hoje, não votaria nele não, viu? Vou logo lhe dizer. Então é bom arranjar outro candidato, é bom ver outro candidato aí, também que tenha inteligência, que tenha pelo menos um discurso retilíneo, concreto. Senador? Eu gosto do Zema, gosto do Tarcísio, é bacana. Senador, também. A gente desviou um pouco do assunto aqui, mas a eleição que está mais próxima é a sucessão de Álvaro, eleição municipal. Como é que o senhor está vendo? Como é que o senhor está vendo esse cenário? Como é que o senhor está vendo a movimentação do prefeito, aliados, os candidatos que já estão postos, Natália Bonavides, o ex-prefeito Carlos Eduardo, como é que o senhor está vendo isso? Pois é, está demorando, eu falei isso com o Rogério Marinho, quando a gente estava conversando, disse, olha, vai perder o time de novo. Como, parece que eu mudo a minha postura e quem era para manter a postura antes, parece que não está acompanhando. Então deveria já ter esse nome para estar sendo trabalhado. Não pelo lado da direita do bolsonarismo, sim, claro. Ou de uma opção a mais para a população. Uhum. Porque o que a gente consegue ver é que um tem um recal, não sei como, mas na cabeça das pessoas ainda dessa administração, porque eu não consigo enxergar uma boa administração em Natal.
Uhum. Natal parece que parou no tempo em relação às outras capitais, como o estado do Rio Grande do Norte, que está retrocedendo diante dos outros estados. Basta ver ranking de competitividade do nosso estado, a gente só cai, nunca aparecem notícias boas aqui desse estado. Então, o time está aí, o relógio está andando, o tempo não está esperando, não. E o outro lado está se organizando, que a gente não sabe como é mais organizado. Eles são, pelo menos, mais unidos. Uhum. Eles brigam, se matam, mas para as pessoas, ele mostra o quê? Que é uma boa união. Só voltando para o projeto 31. O senhor poderia ser candidato a prefeito de Natal? Olha, eu não vou mentir para o pessoal, eu estou hoje no Senado num bom momento. Um bom momento. É um bom momento que eu praticamente passei os 4 anos para aprender a chegar onde eu cheguei. Eu não preciso ser. Eu não preciso parecer eles. Eu estou fazendo algo que eles mesmos entendem. Disse, não, você usa seus recursos, você está fazendo uma coisa boa com o recurso que você está pegando, não é o RP9, agora é o RP2. Bom, se eu estou podendo ajudar, mas como senador, eu teria que pensar, volta aquele problema do meu suplente, volta o problema de como vai ser se eu sair do Senado e ele ficar, se vai dar continuidade aos hospitais que eu estou fazendo. Estou fazendo um hospital aqui no Alecrim, de 6 andares para as crianças com câncer. Estou fazendo outro no Seridó, vou fazer um em Mossoró. Então, como é que vai dar continuidade isso aí? Então, eu dei compromissos futuros que requer esse recurso que eu estou disponibilizando. 60 milhões de emenda individual, 20 agora de emenda de bancada. Então, 80 milhões para gastar com o Rio Grande do Norte, por ano. E sem falar nos projetos de lei que está passando. O senhor sabe, tem noção do que é 80 milhões? Tenho. Não, eu estou perguntando isso porque o PAC está distribuindo 45 bilhões. O senhor acha possível que venha 45 bilhões para o Rio Grande do Norte? O senhor tem noção do que é dinheiro e que é recurso? Tenho. Quando você para pensar aí, cidadão, se a gente está construindo um hospital de 35 milhões aqui, aí você imagina quantos não poderia ser feito. 45 bilhões. Cara, é uma cifra que não entra na cabeça de uma pessoa normal para saber se o Brasil vai ter esse recurso. Eu faço parte da comissão mista de orçamento, eu faço parte, recebo as mensagens. A gente, sinceramente, é possível fazer? É muito fácil falar. É muito fácil eu chegar em qualquer ambiente e dizer que vou fazer qualquer coisa. Quando eu fui candidato em 2018, eu não prometi que ia fazer hospital, porque primeiro eu nem sabia se eu podia fazer ou não e tinha condições para isso. Então, esse é o problema da política norte-riograndense, que promete algo que não vai fazer. Exemplo, vou antecipar aqui uma pauta que está me chateando muito. Hoje eu ouvi um áudio da governadora lá em Mossoró, só para antecipar, ela dizendo que foi ela que nunca tinha tido um investimento tão grande dentro daquele hospital, que muitos prometeram, mas ninguém cumpriu, e que ela, junto com o governo federal, estava realizando a grande reforma, a maior reforma do hospital, da história do hospital. Gente, a emenda todinha, quem mandou foi eu, 16 milhões. Logo quando eu sentei naquela cadeira, eu mirei o Tarcísio Maia e disse aqui, todo o meu recurso, toda a minha emenda de bancada vai para consertar esse hospital. Isso em 2019, lá atrás. Ficou 2019, 2020, 2021, 2023, e ela vem com esse discurso agora que ela e o presidente. Gente, então tá bom, então se ela e o presidente que está fazendo a reforma do Tarcísio Maia, que está ampliando, que está comprando equipamento, que está fazendo tudo isso, cadê os 12 milhões que ficou lá? Porque 4 tirei para ajudar no Covid. Senador, eu queria saber a respeito da perda da sua mãe. Como é que o senhor tem atravessado esse momento? Ela que teve um papel muito central, especialmente para o público durante a campanha. E o senhor já demonstrou o quanto ela era significativa e nós não sabemos agora como é que o senhor está lidando com isso. Eu me esforço para, sinceramente, não fraquejar, não cair em depressão, para não cair na tristeza de que ia ter uma perda. Sempre que eu chego em Natal, sempre que eu estou em Natal, era a primeira pessoa que eu via. Era a primeira pessoa que eu ia lá deitar no colo. Aquilo que vocês viram durante a campanha, aquilo não era marketing, aquilo era verdade. Uhum. As pessoas que me conhecem sabem o quanto ela influenciava na minha vida, em decisões qual eu não tinha muita certeza. Eu consultava, mesmo ela não tendo conhecimento, mesmo ela não sabendo do assunto, pelo menos eu conversava com ela porque me dava tranquilidade. E mesmo que ela não tivesse uma resposta técnica sobre o assunto,
ela me dava uma paz para poder pensar e tomar uma decisão. Você deixava ela a par dos assuntos? Deixava. E tem aquele conselho de mãe nas horas. E ela inicialmente, em 2018, não queria que eu fosse para a política. Acho que o Kelpis foi um dos políticos que acompanhou. Ela participava até de reuniões comigo e questionava, perguntava. E sempre me alertando. Então, ela não queria em 2018. Ela não tinha... E como em 2022, ficou bem resistente para a candidatura a governo. Mas ela via minhas ações, via as coisas que eu fazia e dizia, ah, então tá bom, tá valendo a pena. Tá valendo a pena esse desgaste todinho, tá valendo a pena seus cabelos ficarem brancos, você ficar cheio de ruga, que ela passava a mão na pele. Quando o senhor fala que tá lutando justamente para não entrar em depressão, como é essa luta? Bom, essa luta é a lembrança, né? É como chegar hoje, Natal, como eu cheguei de uma hora da tarde, a primeira coisa que eu ia era almoçar com ela. Então, eu passo as lembranças. Eu peguei um telefone, eu estava em Brasília sentado, eu esqueci. Que vai fazer, ligar para ela. Vai fazer um mês amanhã que eu perdi minha mãe. Eu estava em Caicó, ia inaugurar o UBS de Caicó. Então, eu estava lá, foi justamente nesse horário, 18 horas, 18h50, que eu soube desse fato. Então, eu peguei o telefone e ia ligar para minha irmã, que ficava cuidando dela, para falar com ela. Só que quando eu estava ligando, eu lembrei disso. Epa. Aquele meio segundo que... Mas só que é esse meio segundo, Dinarte, que dá esse vazio, que dá esse frio, que dá esse... E agora, qual caminho eu vou seguir? Perdi essa orientação. Isso fez o senhor, de alguma maneira... Mais difícil. De alguma maneira, ter que ressignificar as coisas, ver que algumas coisas não faziam mais sentido Na verdade, hoje eu tento aproveitar o máximo possível do meu tempo com aquilo que realmente eu tenho zelo, tenho amor. Senador. Eu não estou transferindo a falta que eu sinto dela, a ausência que eu sinto dela, em trabalho. O pessoal, ontem mesmo, um senador Eduardo Girão, conversando comigo, disse: tu não está transferindo, não, a ausência da tua mãe pelo excesso de trabalho que você está se envolvendo, você não está parando, você está. O senhor vem de 60 dias, muito difícil. Antes de sua mãe falecer, o senhor também passou por uma doença. Ficou doente. Tive infecção. Foi internado. Infecção. Tudo. Seis dias internado em UTI. Chegou a UTI, né? Mas só que eu não aviso a ninguém, porque minha mãe é uma pessoa... Ela tinha esse problema nervoso, né? Como chama? O coração. Então, eu dizia, ó... Não avisava para ninguém. Eu tô internado, ninguém fala para ninguém, ninguém sabe disso. Por quê? Porque se ela soubesse, ficava ansiosa para saber como é que eu estava. Mas essa pergunta aí, Dinarte, sobre a minha mãe, nunca mais eu vou ser a mesma pessoa. Não vou dizer que eu vou ser pior, nem que eu vou ser melhor. Só não vou ter ela para me orientar como me orientava antes. Então, quando eu dizia assim, se minha mãe deixar, eu vou conversar com minha mãe, se minha mãe permitir, a minha ex-esposa, Candice, sabe. Ela sabe muito, ela tem testemunha disso. Foi ela que foi falar com minha mãe para eu casar. Foi ela que foi me pedir casamento. Eu estava com medo de falar com minha mãe dizer não. Senador, uma pergunta ainda relacionada à questão do recurso para a reforma do Tarcísio Maia. Os 10 milhões que o senhor arranjou para a reforma do Tarcísio Maia. 10 não, 16 milhões. Que saíram 4, ficaram 12. Os 12 milhões que ficaram para a reforma do Tarcísio Maia. Teve alguma, só para deixar claro para o nosso ouvinte telespectador, teve alguma contrapartida do governo federal ou do governo estadual? Do governo federal é o dinheiro, né? Não, eu sei. Não, eu tô falando... mas é emenda positiva. A emenda é positiva, está lá, emendas minhas, como os outros parlamentares têm também. Certo. Então, não houve não. Não é, porque normalmente, assim, alguns ouvintes perguntam que quando existe... Lógico, alguns ouvintes são leigos e tal, perguntam, mas esse dinheiro aí vai ter que ter alguma contrapartida do governo? Porque tem muito convênio que tem contrapartida, né? Muito convênio, a maior parte dos convênios tem uma contrapartida. Uhum. Então, assim, há muitos ouvintes perguntando que se nesse discurso de Fátima, dizendo que ela e o presidente Lula arranjaram esse dinheiro, nem contrapartida também do governo não teve nenhuma. Não. Que eu saiba, não. Ou seja, ela está se apropriando desse recurso. Mas é normal, Enio, da governadora. Eu entendo a governadora, no papel dela, eu entendo. Ela não tem nada para entregar, ela não tem nada para dizer, ela não tem nada o que fazer, ela não tem o que mostrar. Ela tem que roubar as coisas dos outros. Ela tem que ir lá ocupar o espaço que não é dela. Entendeu? E se você se sente roubado?
Não. Não é? Não, é, não, é, não, é, não seria uma falta de caráter você mandar o recurso e a pessoa não assumir o papel que foi aquele parlamentar que destinou? Agora, só porque eu fui para uma campanha e critico as ações delas, claro, sempre vou criticar. Segurança pública, uma porcaria. Não adianta botar aquele espetáculo de viaturas ali no, do lado do Arena. Do Arena das Dunas, não adianta colocar, porque você não vai resolver a quantidade de assalto que está tendo no nosso estado. É uma coisa gritante. Senador, tem um médico aqui, ele é cirurgião lá do Valfredo Gurgel. Ele me passa a seguinte mensagem, que nesse momento a coleta de lixo infectado está suspensa por falta de pagamento. Falta papel, toalha, que são distribuídos apenas em alguns setores críticos. Está faltando detergente. O autoclave, que é um negócio que esteriliza, né? Está esperando manutenção, né? Mas só que não pode fazer a manutenção porque está devendo a empresa que ajeita o autoclave. Ele está dizendo que o quinto andar está numa situação. Aí ele sai citando. O senhor, como senador, o senhor tem como interferir em alguma coisa? O que é que pode ser feito em relação a essa situação? O Enio, resolvendo a pergunta que você me fez, Dinarte, que o Enio me disse em contrapartida: tudo que resolve o problema é dinheiro, né? Quem resolve o problema hoje, com quem vai reformar o Tarcísio Maia? É a governadora? É o senador? É o recurso que foi enviado, é o dinheiro. Sim. Mas se você não quiser, como ela não quis por 3, 4 anos, ela está fazendo isso agora. Mas ela acha que o moçoroense, ele é idiota, ele pensa que o norte riograndense tem a memória tão fraca quanto a dela. Todo mundo sabe que aquele recurso ali foi originário de mim, porque eu botei o Tidó dentro de Mossoró, espalhei, falando dos assassinatos que aconteciam dentro daquele hospital, por falta de recursos. Gustavo falou no começo do programa que, para fazer justiça ao governo ou à governadora, ela fez um post hoje fazendo referência, associando o recurso à pessoa do senador. Foi, na rede social dela, ela está dizendo que fez, e tem lá o recurso do senador Estevão Valentim. Além do senador Estevão Valentim. Aí bota lá, né? Mas não bota o valor, né? Eu só quero saber o seguinte. Como eu sou o Enio, como eu gosto da transparência. A questão aí não é nem vaidade pessoal, questão é legitimidade. Né? Quem conseguiu o recurso, pô, tem que ter citado. Não, porque é o seguinte: a situação é a seguinte, Enio, em 2019. A reforma e ampliação terá um investimento de 10,3 milhões, oriundo de emendas parlamentares da nossa bancada federal, orçamento geral do Estado e do senador Stives. Não falo nem Valentim, senador Stives. Está aqui na rede social particular dela. Vamos lá. Ela está dizendo 10 milhões, né? 10.300. Eu não mandei 12? Não ficou 12 lá? Como é que foi a emenda de Senante Crânio, de fulano? Era 16, você tirou 4 para o Corona. É. E ficou lá 12. 12. Entendeu? Enio, não é questão de vaidade. É questão de justiça. É questão de ser justo. Exato. Porque ela não faria essa reforma se não tivesse o recurso. Com certeza. Vamos falar da Graciosa? Daqui a pouquinho a gente volta. Já pensou em renovar suas lentes com o que há de melhor em qualidade e ainda pela metade do preço? Chegou a hora. Na Semana Zeiss da Graciosa, você garante lentes Zeiss com 50% de desconto. Cuide da sua saúde ocular. Com quem há 48 anos preza por isso. Conte com a Graciosa. Promoção válida até o próximo domingo, tá, gente? Dia 27 de agosto. Visite a Graciosa mais perto de você, Natal Shopping, Midway Mall e Afonso Pena. Quem usa Zeiss sabe do que eu tô falando, né, Gustavo? Sim, senhor. Eu tô aqui com meu óculos que tem lente da Zeiss. Você é muito chique. Tá aqui. E você não pagou a lente da Zeiss com 50% de desconto. Não, paguei não. Pagou ela à vista. Uma pessoa que usa 3 sabonetes e não usasse lente da Zeiss, Mas eu tenho 4 pares de óculos com lente da Zeiss, 2 mil reais. É caro. Por isso mesmo que a gente está dizendo. Uma oportunidade deve ser caro ser bonito assim, né? Meu amigo, aqui tem 3 quilos, tem 100 gramas de botox. 100 gramas? 100 gramas de botox. Vamos lá. Você quer 100 gramas de botox? Olha, o Rio Grande do Norte agora tem a Rede Farma e com isso uma opção de compras com o menor preço. A loja é linda, completa, ali na Roberto Freire, 1912, Capim Macio, vizinho à Via Costeira Veículos. E o Mix de Produtos, completo, para cuidar de você e de toda a sua família. Completa a linha de produtos infantis, vitaminas, higiene pessoal,
perfumaria, dermocosméticos, suplementos, produtos ortopédicos e muito mais. Preste atenção nas ofertas válidas para este fim de semana. Perfumes importados com 30% de desconto. Linha Dermo com 20% de desconto. Perfume Paris Élysées com 30% de desconto na segunda unidade. Whey Pure Integral Médica 907 gramas e 189 serve para dinastação por R$ 82,99. A Rede Farma tem, sem dúvida, o maior e melhor mix da cidade para você resolver tudo com muita praticidade e economia. Vale a pena, na sua pesquisa, incluir a Rede Farma. Rede Farma, a farmácia do menor preço em Natal. O pessoal tá malhando aqui. 7 e 8. O pessoal tá malhando aqui dos meus três sabonetes, mas eu uso o sabonete do corpo, o sabonete do rosto e o sabonete dos meus cambitos, para minhas perninhas. Muita gente aqui falando que Nata Sussol tá muito calado. Ele tá olhando as minhas pernas. Rapaz, que vergonha. Que aqui tem as pernas para botar um sabonete diferente. É porque eu tenho diabetes e minha pele aqui é muito fina, tá entendendo? Meu Deus do céu, a perna dele é muito fina. É muito e fina. E pra que não tem mais cabelo, porque não nasce hormônio. Tá entendendo? Aí você pode treinar a perna, que aí o negócio... Não, mas o meu professor, o meu personal disse que não tem jeito não aqui. Aqui é... Deixa eu dizer, mais uma vez, o pessoal reclamando aqui que Dinarte Assunção, tá notando Dinarte Assunção muito calado, muito introspectivo. Eu fiquei introspectivo desde o negócio da droga, principalmente. Eu cheguei aqui numa vibe bem cantando Zé Neto e Cristiano, até cantando sertanejo. Mas eu não sabia do voto do Barroso nos termos em que estava. Aproveitando que ele tá sorrindo, ei, Enio, amanhã não veio não, viu? Aí. Viu? Eu vou aproveitar no ar. Eu não tenho coragem de dizer no privado, porque ele me dá um cacete grande. Eu peço isonomia com ele e BG, porque no meu contrato tem que ser igual a Enio e BG na questão de férias. É só isso que eu quero. Eu não quero salário, eu não quero esse negócio de mandar na rádio, demitir os cabas. Eu não quero nada disso. Agora eu quero ter o direito igual. Nem quer ser demitido. Não, nem quer ser demitido. Eu não quero ser um pavinato da vida. Amanhã o que se eu mandar, eu faço. Amanhã então você não vem. Ah, eu tenho todo esse preâmbulo aqui de Narte. É isso aí, sabe? Eu não quero nem falar. Gente, o Dinarte dá uma agonia ficar do lado desse homem. Por quê? Essas pernas dele não param, não, pô. Ele fica toda hora sacolejando aqui embaixo. É só você parar de olhar para minhas pernas. Não, mas agora você falou que usa sabonete para as pernas, tô olhando, pô. Ele usa três sabonetes, um pro rosto, um para as pernas. Vamos falar agora. Para os cremes. Vamos falar agora de política local? Ainda vem me perguntar se eu sou homossexual. Aliás, nunca mais, nunca mais se defenda disso. Porque a gente se defende de algo errado. Quando disser, a gente quem? Você... Quando você precisa se defender, não, é de algo errado. Também, é de algo errado. Mas ele não se defendeu, não. Ele disse não, que não tinha nada contra. Ele disse que todos os dias precisa se defender de gente que... Da droga. E aí você... Da droga. Mas como entrou no contexto... Mas eu disse assim, me citam isso. Aí eu fui dizendo que é o que cita. Deixe que digam. Nunca mais se defender. Não, acho ótimo. Deixe que digam, que falem, que não sei o que tem. Deixe isso pra lá, o que há. O que é que tem? Eu não tô fazendo nada, você também. Frequentemente, a curiosidade sobre a vida sexual alheia diz mais sobre quem está curioso do que sobre a pessoa. Pronto, agora Steve e Dinato vão se comunicar. Vamos lá, vamos falar agora de política local. O volume de vendas e distribuição de combustíveis no Rio Grande do Norte atingiu em julho o menor montante já faturado pelas empresas do setor nos últimos 12 meses. A atividade movimentou um total de 1,47 bilhão no sétimo mês do ano. Esse faturamento equivale a uma queda de 23,6% em relação ao mesmo mês do ano passado, quando foram negociados em torno de 1,92 bilhão com os produtos. Já o comércio varejista foi o que teve o maior volume faturado no período, mais de 3,39 bilhões. Isso é o que mostra a 45ª edição do Boletim Mensal da Fazenda Estadual, publicação elaborada mensalmente pela Secretaria de Fazenda do Rio Grande do Norte, a Cefaz. O informativo aponta que o total de vendas no estado em julho chegou a um volume de 11,7 bilhões, como resultado da realização de mais de 39 milhões de operações, a maior quantidade de 2023, o que equivale a um aumento de 8,5% no comparativo com a movimentação de igual mês de 2022. Eu vou traduzir. E essa queda desse combustível... Eu vou traduzir essa história porque tem uma coisa muito interessante.
A Secretaria de Tributação, ela mandou 3 releases hoje de uma vez. E eu acho que esse release diz muito sobre o nosso momento atual. Primeiro, a arrecadação do Estado do Rio Grande do Norte, ou seja, ICMS e o IPVA, Dinarte, subiu o dobro da inflação. Aumentou 8%. Então, o Estado está arrecadando muito, muito. Porém, a transferência do Fundo de Participação do Estado caiu 80 milhões. Ou seja, o governo federal está mandando bem menos. Caiu 80 milhões. Em tradução, e o que ninguém pode falar, e é por isso que estamos nesse momento aqui no estado do Rio Grande do Norte. Fato não pode dizer que Lula está diminuindo não. O recurso. E aí, esse pessoal está num problema, porque quem era a pessoa que tinha credibilidade no governo? Cadu. Cadu. Infelizmente, tudo que Cadu diz, ele está se contradizendo, porque ele disse aqui, se atrasar um mês no consignado, eu vou sair. Eu disse à governadora ele que... Disse isso. Ele disse aqui da bancada. Ele disse que foi compromisso de fato para Bezerra. Atrasou. Já há vários. Tá entendendo? E ele disse, eu não vou porque eu tô vendo. Ele disse aqui, tem Robson, tem Gustavo Nogueira, não pode pegar o dinheiro que é descontado. Então, o compromisso da governadora comigo foi não atrasar. E aí, a tributação manda 3 releases que, assim, na verdade, o diagnóstico é só você olhar os números. O governo Lula não está repassando. O Fundo de Participação do Estado estão diminuindo. Por isso que também está diminuindo o dos municípios. Vai ter uma paralisação agora no dia 31, certo? E, ao mesmo tempo, que o Estado do Rio Grande do Norte está tendo uma arrecadação maior. Apesar que aí vem o release em 2. Porque eu falei do primeiro e do terceiro. Mas o 2 diz o seguinte. Houve uma queda grande na arrecadação de combustíveis. É isso que eu ia perguntar. Esse volume de vendas que caiu, vocês atribuem a quem? Lula! 23,6%. Não dá para dizer que as pessoas simplesmente que usavam combustível pararam de usar combustível. Aí seria um lockdown, né? Se você ficar em casa e... O preço da gasolina está mais caro. Eu hoje conversava... Está mais caro e está arrecadando menos. Você vai buscar alternativa. Você vai buscar alternativa. Sim. Se você usa, por exemplo, eu conheço gente que quando o combustível sobe, começa a usar o mecanismo dos aplicativos de carona, porque está mais caro abastecer. Hoje eu conversava com o pessoal dos postos, eles diziam assim, amigo, de duas uma, ou é assim, a demanda baixou, ou é isso, e eu acho que é isso, ou então está acontecendo uma coisa que vamos precisar verificar, que é o uso do metanol, que aí quem usa metanol, diante do aumento, quem usa metanol, que é ilegal, não declara a Cefaz. Mas outra situação que tem muito, por exemplo, eu tenho um filho que mora em João Pessoa. Ele vem para o Rio Grande do Norte, sempre. Ele abastece lá. Eu tenho toque com combustível. Né? Eu abasteço o carro todos os dias. Mas eu, no dia que eu fui para Recife, eu não abasteci aqui, abasteci em João Pessoa e eu, no último posto da Paraíba, eu enchi o tanque. Então, assim, são essas coisas que a gente vai pegando alternativas, Enio, para tentar economizar. Em 20 quilômetros, olha que tem essa BR 101. Em 20 quilômetros, você tem uma diferença de R$1 no preço de combustível. Então, senador Steve, quem mora em Pacifica, não abastece mais em Pacifica. Não. Vai ali na Paraíba... Ou seja, quem estiver margeando ali a Paraíba, ou até mesmo o Ceará, está indo abastecer nos outros estados. É isso que você quer dizer. Então, esses 23% pode ser essa fuga. É fora. E lembrando que não houve desabastecimento, tá? Não houve. Fora a curva de Laffer, que eu expliquei ontem. Que é uma questão... A curva de quem? Laffer. Eu expliquei ontem. É uma questão... É uma teoria dos economistas. Que o fato de subir imposto, no primeiro momento, aumenta a arrecadação e depois cai. Nós temos que lembrar que o Rio Grande do Norte
cobra 20% de ICMS do comerciante, enquanto a Paraíba cobra 18% de ICMS do comerciante. Então, no primeiro mês de NAT, em abril, maio e junho, o Estado dizendo, está tudo maravilhoso, aumentando a arrecadação artificialmente. Por quê? Porque subiu 12%, de 18% para 20% a 12%. Eu só... A partir de um momento, esse consumo, senador, por exemplo, quem vai do... Eu estou falando isso de Magiá, de combustível. Mas você vai comprar no atacadista, no atacarejo. Compra tudo. No Rio Grande do Norte, eu vou ir ali na Paraíba. Eu só discordei do artificial, porque ele não é artificial, não. Ele está tirando do povo potiguar. Ele está atrapalhando nossa indústria, ele está atrapalhando nosso serviço, ele está atrapalhando esse aumento de imposto, coloca a gente em competitividade mais baixa com os estados vizinhos. Ninguém, sem consciência, colocaria nada aqui no estado do Rio Grande do Norte, porque a segurança é uma catástrofe. As estradas são, pelo amor de Deus, é melhor andar na lua do que andar aqui, entendeu? E quando vem, por último, o aumento da arrecadação, parabéns, aumentou a arrecadação, a custo de quê? Ao custo de sacrificar a população potiguar? Olha, aumentando só, o ICMS? Para você ver, o nosso ouvinte aqui, o Leandro Rodrigues, diz: nós taxistas do aeroporto fazemos isso, abastecimento na Paraíba, quando vamos para lá. Tá vendo? O cara pega uma corrida. Sim. Porque ele vai baixar aqui em Natal. Se ele tiver um quarto, ele vai e chega na Paraíba. Vamos lá. Olha, o Senado aprovou hoje a medida provisória que reajustou o salário mínimo de R$ 1.302 para R$ 1.320. A medida também estabelece uma nova política de valorização anual. Além de isentar do imposto de renda, pessoas físicas que ganham até R$ 2.640. Agora, o texto vai para a sanção presidencial, por se tratar de uma medida provisória. A regra está em vigor desde que foi editada pelo governo, no dia 1º de maio. No entanto, precisará passar pelo Congresso até sexta-feira para se tornar permanente. Você veja só, como o que é necessário para que haja uma política de salário mínimo. É assim, ó, o presidente, ele editou a MP. A MP, ela tem um prazo de validade. Precisou ir para o Congresso para negociar. Isso tem tudo a ver com a pauta de drogas, tá? Porque lá eu fiz uma crítica sobre o sistema e a relação com pobres. Para aumentar o valor do salário mínimo, é preciso haver uma negociação que envolve a cúpula do Executivo, a cúpula do Congresso, mas às vezes a gente está aqui mesmo, no programa, dizendo que o Estado do Rio Grande do Norte não tem mais como conceder aumentos, mas procuradores tiveram aumento, juízes tiveram aumento. Porque é sempre mais fácil, quem detém o poder sempre consegue um jeito ou uma forma de ter o que seja preciso ter. Os ministros do Supremo Tribunal Federal, salvo engano, eles votam na própria sessão o aumento dos próprios salários. Aí, por isso, há uma reação em cadeia. É tudo automático. O salário mínimo não é automático. Não há um aumento automático. Ó, vamos deixar que é automático. Sempre que vai haver o aumento, tem que ter tudo isso aqui. Olha, a gente vai para um break comercial, daqui a pouquinho a gente volta. 96FM.com.br 96FM.com.br Informação, credibilidade, opinião. Todo o tempo, o tempo todo. A Mude já vem com a mudança que você deseja. Mude Parque das Dunas. Lançamento em uma excelente localização no Capim Macio. Apartamentos de 58 a 70 metros quadrados, com varanda, piscinas, espaço gourmet, playground e muito mais. Tudo isso no centro das grandes avenidas, shoppings e os melhores serviços de Natal. Mude. Mudar é viver. A Prefeitura de Ceará-Mirim segue trabalhando pelo desenvolvimento do município. Vem aí o novo Distrito Empresarial de Ceará-Mirim. O novo projeto da Prefeitura já está na sua fase inicial em parceria com empresas convidadas e irá gerar aproximadamente 3 mil novos empregos na cidade e na região litorânea. Localizado a apenas 2 quilômetros da sede da Prefeitura, o novo Distrito Empresarial terá 16 hectares
e será dividido em 21 lotes para atender as necessidades de investidores de pequeno, médio e grande porte. Além disso, a localização privilegiada permitirá fácil acesso às vias BR-406 e RN-046. Ceará Mirim, a prefeitura trabalha e a vida das pessoas melhora. Parabéns aí para a prefeitura de Ceará Mirim. Senador, o vereador Preta Quinta está dando uma ideia do senhor apresentar um projeto da obrigação do chefe do executivo, quando fizer uso de uma emenda impositiva. Colocar o nome na placa. Mas pelo amor de Deus, assim. A gente vai ter lei até para isso. Vamos só ler aqui com relação à festa do Sabugo e a gente termina com o mais senador Stevenson Valentim. Vamos lá. Bel Marques, Natanzinho e muitas outras atrações imperdíveis na programação da festa do Sabugo. A maior festa junina de Parnamirim começou. Todos os shows gratuitos para garantir diversão e o conforto do público. A Prefeitura de Parnamirim preparou uma super área e 100 mil metros quadrados com praça de alimentação e transmissão ao vivo. Além disso, quem quiser aproveitar o evento com mais conforto, também pode adquirir o seu camarote entrando em contato com o perfil no Instagram, @camarote084. Dançar, cantar e se divertir na festa do Sabugo entre os dias 20 e 27 de agosto na Praça de Eventos da Coabinal. Eu queria só fazer um registro, aí vai ter um encontro muito bonito. Que uma garota Down, lá de a irmã dela, lá de Santa Cruz, entrou em contato com a gente, não foi, Ciro? Semana passada, que o sonho da Vivian era conhecer a cantora Simone Simar. E a gente fez uma campanha no Instagram, contando isso, e a cantora Simone imediatamente entrou em contato. E topou, e hoje a Vivi vai conhecer a cantora Simone lá na festa do Sabugo. Agradecer a cantora aí pela sensibilidade. A menina fez uma placa dizendo que como o sonho da vida dela era conhecer a cantora, e hoje vai realizar esse sonho. As coleguinhas. Senador Stevenson Valentim, o nosso diretor Ciro Marques disse, vocês não perguntaram, não falaram com o Stevenson sobre a sucessão municipal? A gente falou, disse, sim, mas e aí, qual é o candidato dele? Quem será seu candidato a prefeito de Natal? Não, eu estou conversando muito com o Paulinho Freire, né? Muito, praticamente ele vai todo dia lá no gabinete, a gente conversa, já falou sobre isso, ele está ainda analisando, está vendo se, eu acho que ele acha muito necessário o apoio do Álvaro Dias. Estavam juntos hoje, aliás. A proposta estava ontem lá no gabinete também, o Álvaro Dias, né? Foi lá requerer uns recursos. Já tiraram algumas fotos juntos. Tem algum fundamento a história de que Paulinho, Álvaro e como é o nome do Rafael? Mota? Rafael Mota. Rafael. Eles estiveram juntos nesse final de semana? Eles estiveram no almoço, né? Estão construindo um consenso, é isso? Com eu e Paulinho? Não. O bloco de oposição está construindo um consenso? Sim, eu não sei com o Rogério, porque eu não conversei com ele, mas pelo menos comigo e o Paulinho, a gente está... Aparentemente, Álvaro desistiu de tentar eleger um poste, né? E parece que está buscando alternativas mais factíveis, né, para a sucessão dele. Exatamente. É isso aí. Ele deveria pensar o senhor tinha um problema muito grande em relação a apoiar relacionamento, alguém, né? Em relacionamento, apoiar. O senhor ainda tem isso? Não, mudei. Mudou? Eu não disse que a experiência. A experiência de 2022 não foi porque eu perdi, não. Não foi por fato de ter perdido por 309 mil votos. Foi isso, não. É esse peso mesmo que eu carrego de ter contribuído para a vitória de fato. Ou seja, a próxima campanha não vai ter sorvete, não vai ter shopping, não vai ter lambida de cachorro. Vai ter televisão, vai ter rádio, vai ter palanque, carro de som e Dinar tá na frente gritando. Aí, Dinar, quer passar. Aonde? Na frente? Rapaz, ele tá aéreo, né? Tá. Ele tá aéreo demais, cara. Eu mexi com ele aqui, ele nem prestou atenção. Ele disse que quer você na campanha dele, no próximo ano, que ele vai fazer palanque, vai ter rádio, televisão, vai ter tudo. Consultoria, estamos aí. Olha só. Manda nota. Não se nega. Trabalho não se nega a ninguém. Eu ia fazer uma pergunta, Marco Lopes não deixa, não? Você vai. Ele está mandando a rádio mesmo? Porque não é isso que você fala, o Nath fala por cima e então tal, acabei me esquecendo. Senador Stevenson Valentim, muito obrigado pela sua presença mais uma vez. Grande abraço. Sempre a 96 que abre esse espaço, Enio, para a gente se defender.
Vi agora aqui nas redes sociais que parece que a governadora verbalizou meu nome, não sei como é que a língua não caiu, mas conseguiu falar meu nome, dizendo, agradecendo. Você não está sendo injusto com ela, não? Não, não sou, não. Ela que está sendo injusto comigo. 4 anos para reformar um hospital, Escola Maria Ilka até hoje sem reformar, Angar 2 helicópteros lá para fazer, vou ter que colocar mais 1,5 milhão. Hoje eu encontrei com o secretário de segurança no aeroporto. Vai me ajudar, vai fazer um hangar da gente. Mas na hora, aproveitando o espaço, na hora em que ela distensiona, não vale distensionar? Distensionei. Tô dizendo a ela, muito obrigado por ter lembrado meu nome. O senhor acha que Araújo... Não, acabou. O senhor acha que Araújo é um munganguento? Quem? Araújo. Acha, não já disse? Acha. Quem é que vai estar aqui amanhã, hein? Renato Cunha Lima, Breno Peruzzi, desde colocar o mal, desde fazer intriga, rapaz. Deixa só avisar amanhã a minha agenda, porque é difícil avisar a agenda de político, não, fica, né? À vontade. Nízia Floresta entregando tablets para a escola Iaia Paiva, 1,000 alunos, então os tablets entregando vão o quê? Tablets. E tecnologia. A gente vai estar depois em Currais Novos, palestra numa escola estadual, é isso? Escola estadual, não me recordo o nome, mas é para crianças. Depois eu vejo o hospital. Depois eu sigo para Caicó, para a inauguração da UBS do Recreio, que vai ser a primeira do estado do Rio Grande do Norte, com prontuário eletrônico, toda com tecnologia, isso com emenda nossa. Então o resultado é: dá para fazer as coisas. Mas, senador, vem cá, essa tecnologia, prontuário eletrônico, e quanto cortar a internet? Você quer ir até que horas? 7 horas? É por mim. O programa acabou, tá? Já. Valeu. Obrigado, senador. Até amanhã, tchau, pessoal. Valeu, obrigado, gente. A 96 apresentou Jornal da 6. Com Enio Cinedino, Gustavo Negreiros e Dinarte Assunção. Jornal da 6. Oferecimento Oxente Pizzaria. A entrega mais rápida chegando agora também na Zona Norte. Rede Farma. A farmácia do menor preço em Natal. Roberto Freire, 1912, Vale do Pará. Porcelanatos com 20% de desconto e em até 10 vezes sem juros. Florata Tirol, o mais novo empreendimento da Moura do Bem em Natal. Ligue para 4020 3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol. O Morada da Paz chegou à Zona Norte de Natal. Para mais informações, ligue 0800-123-4848. Morada da Paz Essencial. Toda vida importa. É o Saldão Fecha Mês Vale do Pará. Porcelanato com argamassa premium e o rejunte grátis até sexta-feira. Qualidade, praticidade e tradição, a madeira ideal para o seu projeto está aqui. Na Zona Norte e na Zona Sul, tem uma Belém Madeiras para você. Acesse nosso Instagram, @BelémMadeirasRN. Meia Maratona do Sol Sicredi. Está chegando a maior corrida de rua do Nordeste. Vem viver, vem sentir, vem ser. Inscreva-se, meiadosol.com.br.